knock. Oh, no. No. Tower of London at midnight. Our man inside lives in. A senhorita Fry descobriu a localização do sinistro culto de espiões que assola nossas ruas. Já sabem suas ordens, rapazes. Sigam a liderança dela e livrem Londres dessa ameaça. Go on! Finish the bastard off! 7, 4, 3, 9, 9. Tudo que precisa para... Não vai comprar, então vai embora. Aconteceu como planejado. Os documentos podem nos fazer ganhar a guerra. Você percebeu? Ele tem um... Quer que eu vá até aí? Você não deveria estar aqui.
barulho. Vem por mim. Para trás. Excelente trabalho. O líder está morto, assim como seus estranhos discípulos. Era isso, então? Bom, ainda estamos em guerra. Então nós dois temos nossas tarefas a retomar. Saiba que você fez um grande serviço ao seu país. Muito obrigado.
detecto nenhum sinal de distúrbio na rede. O que aconteceu lá? Você está bem? Não sei o que aconteceu. Pensei ter perdido você.